Bem-vindo a mais um vídeo do canal Vivendo e Aprendendo. Bom, gente, hoje eu vou vir com um chá bem especial, sabe? Quando você está bem estressada, que você tá assim, ó, que não aguenta. Então, é esse chazinho aqui que é excelente. Então, gente, ó, eu vou botar a panela aqui e colocar meia xícara de açúcar. Esse aqui é o tal do chá trovão para estresse, gente. Não sei se alguém já fez ou já viu falar. Se alguém já sabia desse chá trovão aí, comentem aí, gente. Quero saber, hein? Esse chá aqui, desde criança eu tomo ele. Quem me ensinou aqui, quem me ensinou esse aqui já até faleceu. Faz muitos anos. Chega do serviço, cansado, estressado, né? Toma um banho, faz um chazinho desse aqui. Toma. Nossa, gente. Vai dar aquela relaxada nos nervos. Vamos dar uma esquentadinha. Fala chá trovão, gente, porque na hora que joga a água fria, ele faz tchuf, né? É uma delícia esse chá, sabia? Até para tomar sem erva mesmo. Eu já tomei. Eu sei que você já tomou. É gostoso, não é? É bom. Dá para tomar ele até sem as ervas. Aí, gente, vocês vêm com a água fria. Colocar só um pouco para dar uma derretida aqui, daí coloca o restante da água. É como se fosse fazer uma calda, né, para pudim. Só que não tem nada a ver com pudim aqui, né, gente? Uma fervida aqui. Vou dar uma derretidinha. E aí, gente, ó, eu vou usar erva doce. Vou usar a camomila e também o alecrim, gente. Famosinho. O famoso alecrim. Se não tiver o alecrim assim, pode ser o alecrim assim, ó. Seco. E esse daqui é daqui de casa, gente, ó. Meu filho tira, ó, os galhos, aí eu deixo ele secar naturalmente, aí farelo ele. Daí guardo, gente. Muito bom. Agora que ele já tá quase derretido. Aí é só colocar mais água. Ele não pode ficar muito doce. Se for fazer só o chá trovão, aí sim. Mas se for para colocar as ervas, daí já não deixa muito doce. Nossa, esse tempo tá... Desculpa aí, porque tá feio a coisa. O tempo tá estragando todo mundo. Estragando todo mundo. A garganta. Aí, ele derreteu aqui. Faz a quantia necessária que for tomar. Como aqui a gente é bastante, né? Todo mundo gosta, né? Quem que não gosta de dar uma relaxada para dormir? Ficar mais calmo, mais tranquilo. Quanto de água você já usou? Aqui é a pessoa que vê a quantia que ela vai fazer. Aí coloca Conforme você vai fazer o teu chá. Se você for fazer só uma xícara, você coloca só um pouco. Vai fazer um copo também.
Agora aqui, como eu vou fazer bastante, né? Porque com certeza você vai querer tomar, eu vou Então, no tomar. caso, tudo varia da quantia que Da for quantia fazer. que for fazer. Todos os ingredientes varia a quantidade que vai pôr para ser feito o chá, conforme isso aqui. É isso aí. Aí, gente, ó, coloca... É que não adianta eu falar, ó, coloca 1 litro de água ali, se a pessoa é só 2 pessoas. Aí a pessoa vai fazer 1 litro só para eles dois. Não tem Entendeu sentido. agora? Não Uhum. tem, né? Aí, gente, isso aqui é a camomila que compra na farmácia, ou tem muita gente que tem. Eu tinha aqui no quintal, mas acabou. Aquelas florzinhas, né? Parecendo uma margaridinha. Só aquela minha dúvida. Do que? Da quantidade? Isso. Esse é erva doce. É erva doce. Erva doce também todo mundo conhece, né? A minha, ó, Essa tanto erva que eu... doce seca, né? É, a sementinha, né? Eu faço bastante aqui, gente, ó, como eu já até acabou, ó. Eu vou até colocar tudo aqui, porque ficou só um pouquinho. Então, como eu falei já pra vocês, quem tiver o alecrinzinho assim, coloque ele assim. Se não tiver, pode ser desidratado. Deste. Ó, isso aí. Agora é só a gente deixar ele dar uma fervida, né? Aqui. Aí já a gente volta, gente. Senão vai ficar aqui parado o vídeo ali. Bom, pessoal, ó, já ferveu aqui o nosso chá. Agora é só passar, gente, ou com uma peneirinha ou com um paninho bem limpinho, né? Aí, passa ele, deixa ele dar uma mornada. Se for tomar durante o dia, gente, toma tipo de umas 3 xícaras por dia. Mas olha, pessoal, esse chá é excelente. É um chá muito bom, mas bom mesmo. Dá até para criança tomar. Nessas canecas aqui não dá para aparecer, né? Eu vou tentar colocar aqui, gente. Tô com medo dele estourar, porque ele tá bem quente mesmo. É uma copa grossa, né? É. Talvez, Eu né? tô até com medo aqui de pôr, ó. Eu acho que eu vou deixar pra pôr depois, gente. Porque eu tô com medo dele estourar, porque eu queria que Coloca um vocês... pouco d'água da torneira, que daí ele dá uma quebrada, não. Não, mas é que daí ele vai perder, né? Não, mas daí eu tomo. Não vai ficar tão forte. Não, Olha aí. porque eu quero mais é mostrar aqui a corzinha dele, ó. Entendeu? Entendi. Morrendo de medo dele estourar aqui. Mas eu acho que não vai, não. Ó, gente. Mas esse chazinho pra estresse, gente, sabe? Quando dá aquelas dor nos nervos, assim, sabe? Que você tá que não aguenta mesmo. Ele é excelente, né? Pra tomar e dar aquela relaxada. Beleza, gente? Daí, se quiser mais açúcar, né? Daí fica a gosto daí de vocês, tá bom? Eu já gosto de chá, assim, mais quebradinho, assim, no açúcar, né? Mas tem pessoa que gosta bem doce, né, o chá. Então, coloca mais açúcar aí, né? Beleza, pessoal? Daí, então, é isso aí, né?
Espero que vocês tenham gostado, né? E não se esqueça, gente, de deixar de se inscreverem aí, né? De deixar o likezinho, né? Comentar. E também compartilhar, gente, esse chá aí com os amigos, né? Com as pessoas aí, que esse chá é muito bom. É excelente, gente, para as pessoas que têm esses problemas de nervo, porque... E quem que não anda estressado, né, hoje em dia? Então, por isso eu estou levando até vocês esse chá, gente. Beleza? Então é isso aí, né? Espero que vocês gostem. Deixa aquele likezinho aí para estar ajudando o nosso canal, né? Pra gente trazer mais, né, esses chazinhos, né, que é muito bom. Beleza, gente? Então é isso aí, né? Ficam todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!